sacas las fotos. Está la tercera carpeta. Tercera carpeta, olha que fácil. Cuidado, o bilhetinho próximo tá aí. E o bilhetinho? Onde? E o bilhetinho? Esse é o próximo? O que é o próximo bilhete? Lê. Não sei. E o bilhetinho? Conta o bilhete, tá perto do bilhetinho. Tá quente. Tá quente, muito quente. Muito quente. Queimou. O que será que tem aí? Vamos aqui, tá? Uhum. Reconheceu o que? Bexigas. As bexigas da água. Legal, né? Qual é o próximo bilhete? Vou jogar muita água na cabrita. Então, usar o dia. Você viu que esse aqui já tem como? Vamos ver o que tem na comozinha e começa com ele. Vai ter foco junto. Ninguém fez um novo de páscoa. Olha, Troy. Na cozinha, né? Eu. Cozinha, Ferreira. Segue a sequência. Com M. Isso aí é só o café. O que começa com M? M. M. Mami, mi, momo. Geladeira. Começa com M. Cadeira. Começa com M. O que começa com M? Não sei. Olha aí, o que, que tem mais com M? Fogão não é. M da Maia. Eu não sei. E como é que chama seu objeto? Seu geladeira. Vai passando a mão nos objetos aí que você vê. O nome desse aí é mesa. Mesa começa com M. Tem alguma coisa aí? Não, então outra coisa com M. Vai passando a mão nos objetos da cozinha, mãe. Maia, passa a mão nos objetos da cozinha. Maia, debaixo da mesa não é objeto. Vai, cabeça. Você. Vai. Não, fogão é de baixo. Micro-ondas. São micro-ondas. Daqui que a senhora faz uma piscina. Mais um ovinho, esse aqui é da vovó. Olha lá, liga lá. Mãe, a pista. Está pendurado. A próxima, não tem mais. Maia, é só tirar um pedaço do quê? É. É esse aqui. Tá. Eu não sei. É o 6 agora, vai. Oh, yeah.
Vamos abrir? Coisa que a mãe mais gosta. Pijama? O número da placa, cabrita. Correspondência. Casa. Que é correspondência? É o... É não, correspondência são as cartinhas. Onde que a gente recebe as cartas? Vai lá ver então. Maia, olha do lado de dentro. A bolsinha. Abre. Pega pra você pegar a próxima dica. Oh! Cadê a dica? Tá aí ou tá do lado? Eu não consigo pegar porque vai não tem essa. Peraí, vamos ver. Está com as pessoas que mais te amas. Mamãe. Mamãe. E o papai? Não tá escrito mamãe. A minha papai da Cusculeque. Esse último está com as pessoas que mais te amam. Mamãe e papai. Mamãe. Ai, que papai também. A pipoca já olhando com ciúmes. Pequenininho vem tudo isso. Gostou? Eu vou a Páscoa pra vocês.